Chegou a minha maquininha de tosa da Baurum, tá? Eu estou amando. Veja a pelagem dela, tá maiorzinha, tá? Aí eu botei essa de 6 milímetros, essa lâmina, tá? Veja só como é que é o efeito. Peraí, filhinha, peraí. Veja só como é o efeito, viu? Tranquilo, ó. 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 Gente, gostei, viu? Não é tão cara, não esquenta a lâmina. Não achei assim, não achei pesada, ela é leve. E o barulho? Bem pouquinho, não faz muito barulho, ó. Motorzinho ligado. Você recarrega e pode trabalhar com ela sem estar na tomada. E o mais importante que eu achei, corta e não esquenta a lâmina no pelo dele, ó. Tá vendo como ficou baixinho e tá saindo? Eu indico, viu? Não foi nem R$ 200, comprei pelo Mercado Livre. Tem que ser essa marquinha aqui e essa daqui, Charge Ballroom. Indico, tá? Obrigada.